Boa Olá, tarde, meus amigos! Boa tarde! Buenas tardes! Buenas tardes! Eu sou o professor de espanhol! Tudo bom? Tio, eu tenho que avisar uma coisa, tá? Ah! Sim, coisa de correr, eu não vou poder fazer, porque um dos meus pés dói quando eu corro. Tá, mas você não vai correr, não, você tá em casa, pô. O que você for fazer que você vê que seu pé vai doer, você não para, tá bom? Oi, Gabriel. Oi. Eu ia gostar muito que tivesse um professor de espanhol mesmo. Eu tô aprendendo um espanhol. Ah, mas o tio só sabe buenas tardes, mais nada. Habla espanhol? A única coisa que eu sei é habla espanhol e buenas tardes. Fora isso, não sei mais nada. E aí, Isaac, gostei, hein? Botou um pano no fundo aí. Nossa, tá bonito, hein, parceiro? Tá bonito, hein, Isaac? Depois me ensina a fazer isso aí, meu amigo. Vou botar o escudo do Flusão aí atrás, assim, no meu, vai ficar lindo. O que a gente aprendeu lá no segundo ano, tem como fazer isso no computador. Ah, ficou legal. O Isaac fez um plano de fundo lá legal, olha. Ficou maneiro. Não tem de time não, tio. Só tem esse. Aí fiquei triste. Eu vou fazer desse aí também, tá bonito. Galerinha, enquanto vocês esperam o tio aí rapidinho, o tio vai preparar os aluninhos aqui para aula. Vai separar eles no lugarzinho deles aqui. E vocês também preparem a câmera de vocês, que dê um lugar para vocês ficarem em pé, tá bom? Vai preparando aí, rapidinho. Você, meus amiguinhos, ó. Você, fica em pé aí. Você, em pé do lado. Posso ir no banheiro? Pode. Você em pé aí, você em pé ali, você em pé aqui, você em pé ali. Você em pé aí. Você. Aqui, ó. Você ali, vai me matar. Não, ninguém vai fazer nada disso. Você, meu amigo, aqui, ó. Mantendo o isolamento. Ó, se não se confortar, deixa você sentado, tá vendo? Tá? Não se confortar, fica sentado, hein? Cadê o olho? Hã? Tá, agora que o time vai passar. Vamos lá? Ó, o time vai. Galerinha de casa, vocês, em vez de copiarem do tio o exercício, vocês vão copiar do amiguinho de vocês. Por quê? Porque a sala está apertadinha aqui, porque o tio posicionou os amiguinhos de vocês respeitando o isolamento, que eles não, o distanciamento, né? Eles não podem ficar muito próximo um do outro. Então, o tio botou eles aqui de, respeitando, então afastou, ocupou bastante espaço da sala, né? Então o tio vai ficar aqui de frente, passando o movimento para eles, olhando vocês aqui no telão, tá? Então qualquer movimento que vocês fizerem errado, o tio vai corrigir vocês aqui, e eles que vão passar o exercício para vocês, vocês olham para eles, tá? Não podem sair do lugar, o amiguinho vai ver todo mundo, depois o tio vai botar a câmera para cá, para lá, e assim vai, beleza? Então, ó, vocês estão vendo o coleguinha de vocês? Acabei de falar para não sair do lugar. Vamos lá? Então, ó. Prepara. Vamos lá, hein? Vamos começar com o alongamentozinho, ó. Meus bracinhos vai para cima para tirar a preguiça. Eita, Lele! O meu bracinho. Olha a preguiça. Olha a preguiça. Aê! Agora, posicionei para o ladinho. Tá errado, meu amigo. Ó, é para o lado que a sua cabeça tá, o seu braço. Aê! Posicionei para o outro. Aê! Posicionei para frente.
posicionei para baixo. Agora vou posicionar minha mãozinha para trás. Caramba, gente! A gente está aqui no colégio, os outros amiguinhos estão em casa e Isaac está na praia. Olha lá! O Isaac está tirando onda lá na praia, gente! Olha lá! Que beleza, Isaac! Show de bola, hein? Agora. Na praia. Que isso? Agora nós vamos com um punhozinho, vamos fazer esse movimentozinho aqui, ó. Isso, tá andando na motinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza! Aê! Agora o meu cotovelo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. 1, 2. Aê! Agora, atenção, vamos para o nosso pescocinho, braço parado para trás. O corpo não pode mexer assim, vai ficar parado. E eu vou mexer somente o meu pescocinho, ó. Para um lado, para o outro. Devagar. Para um lado, para o outro. Para um lado. É bom cafeína, acelera. É meu almoço, tio. Meu almoço hoje. Eu não. Quarta-feira é jejum intermitente. Aê! Agora para frente e para trás. Para frente e para trás. Beleza! Agora devagar, nós vamos, ó. Rodei para um lado. Rodei para o outro. Rodei para um lado. Rodei para o outro. Aê! Beleza? Quem quiser beber uma aguinha agora pode sentar. Galerinha de casa pode beber uma aguinha. Rapidinho que nós vamos voltar já para a atividade. Hã? Cuidado, amigão. Por que sua máscara tá assim? Tio tá bebendo alguma coisa. Quem tiver bebendo, a máscara tá baixa. Quem não tiver bebendo, a máscara tem que estar em pé. Você que é o filho de Francis? Não?
entornar tudo aí, meu chefe? Você não é beber água? Ah, tá. Joga ali na lixeira pro tio. Obrigado. Vamos nessa? Vamos lá, galerinha. Deixa só a amiguinha voltar que ela foi no banheiro pra gente poder começar, tá? Vamos lá? Vamos ficar de pé? Vamos nessa? Vamos lá. Agora nós vamos simular, galera. Vamos fazer fingir. Vamos só fingir. Simular, fingir. Vamos fingir, tá? Olha. Vamos fingir. Olha o movimento do ti e a velocidade do ti. É a mesma que eu quero que vocês façam. Devagar. Ó, estivesse nadando. Devagar. Isaac já tá na praia nadando. Ih, valeu, Isaac. Aê, agora nadamos, agora nós vamos nadar cachorrinho, ó, ó, um, dois, cachorrinho, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais rápido, um, dois, três, aê, descansa. Agora nós vamos fazer como se estivesse mergulhando. Mergulhando na água. Dentro da água. Isso. Aê! Beleza! Vamos agora. Tá? Atenção, hein? Sem fazer barulho em casa, bater pé forte, não precisa. Sem fazer barulho aqui também, ficar batendo pé muito forte no chão também não precisa. Vamos simular a nossa corridinha bem devagar, ó. Olha o tio, ó. Isso! Olha o braço do tio movimentando, coordenando meu bracinho junto com a minha perna, sem bater o pé no chão, forte. Isso, amiguinho que tá com o pé machucado, não precisa fazer, aguarda, isso, bora, queimado tá machucado, né, bora, aê, tá, aê, agora, ó, vamos respirando, andando para frente, andando para trás, andando para frente. Isso. Devagar. Devagar. Aí, agora vamos, ó, anda para um lado, anda para o outro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Agora, vocês, junto com meus amiguinhos lá do outro lado, que tá aqui, vamos brincar de... De vivo ou morto, beleza?
Quando o tio falar morto, todo mundo... Acabei de ver um detalhe. Quando o tio falar vivo... Beleza? Sem ficar pulando, porque senão, ó... Se eu ficar pulando, eu vou ter que parar a atividade. Por quê? Porque lá embaixo dessa salinha aqui, tem outra turminha estudando. Então, se a gente ficar pulando, eu vou atrapalhar a minha turma lá de baixo e nós vamos ter que parar a aula. Não sei, só quando tia Desimar permitir. Vamos lá? Morto! Ué, cadê o pessoal de casa, gente? Sumiu todo mundo! Não tô vendo ninguém, gente! Vivo! Ah, voltou! Pensei que vocês foram embora e me largaram aqui, gente! E eu, hein? Morto! Vivo! Morto! Morto! Opa! Eu vi uma galerinha daí de casa mostrando a cabecinha aí, hein? Tô de olho, hein? Vamos lá? Agora vai, vamos lá, hein? Morto! É isso, gente? Você não sabe o que é morto, o que é vivo, não? Vivo! Morto! Vivo! Oi! Prepara! Vivo! Morto! Vivo! Vivo! Mas não é para sumir que tá perdendo. O time pediu para sumir. Ninguém vai sair da atividade. Vai todo mundo continuar brincando. Vamos lá? Agora, atenção que vai ter, ó. Presta atenção, hein? Agora nós vamos fazer assim, ó. Vivo. Balançando a mãozinha. E morto. Beleza? Então vamos lá, hein? Prepara. Morto. Come, gente. Vivo. Morto. Vivo. Vivo, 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 vivo. Vivo, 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 morto! Vivo! Morto! Vivo! Vivo! Ó, caramba, vocês não sabem o que é vivo, o que é morto? Vocês estão confundindo, gente? Tio, já pulou o pé. Ô, tio, eu tô conseguindo. Tá conseguindo? Isso aí. Oi. Hã? Guilherme tá roubando. Ele já perdeu várias vezes. Não, mas não tem problema não, tio. Hoje a gente não tá brincando daquela maneira de quando perde sai, tá bom? Todo mundo vai brincar, vai perder, vai acertar. Aqui na sala também um monte de gente já perdeu, até o tio. Valeu? Agora... Atenção, hein? Preste atenção, hein? Atenção. Agora vai ser... Ó, atenção. Agora, quando o time falar vivo, nós vamos fazer assim. Beleza? Tá? Morto, parado. Vivo, assim. Beleza? Então, vamos lá, hein? Vivo! Quem tirar o pé do chão vai perder! Morto! Ô, tio! Vivo! Ô, tio! Morto! Aê! Ô, tio! Oi! É, meu pé não vai aparecer porque a mesa tá cobrindo, tá? Tem problema não, já encerramos. Teve gente que já quase caiu aqui. Não. Ó,
Agora vamos lá, hein? Para encerrar agora, tá? Vamos, ó, voltar. Vamos voltar para a nossa corridinha, tá? Vamos fazer 3 vezes a nossa corridinha. Sem bater o pé e devagar. Ó, é só calcanhar. Ó, isso, agora a corridinha é só um calcanhar. Isso, calcanhar, ponta do pé. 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 Como é que é o negócio? Faz assim, como é que é? Aê, vamos lá. Sem parar, que tá vindo a chuva. Tá pulando, não quero que pula. Isso, aê. Estátua. Se lembrar, meu pé já pulou. Presta atenção! Liga, liga! Menina! Corridinha. Estátua! Corridinha. Estátua! Aê! Agora vai ser aqui, ó, pra finalizar. 1, 2, sem pular. Vou pedir pra pular. Ó, o movimento do Tim, só o braço, ó. 1, 2, 3. Só que, ó, vamos combinar que as palmas têm que ser juntas. Todo mundo, a gente e o pessoal de casa, hein? Vamos lá? Ó, calma, ó. E estátua. Aê, devagar, respira, ó, cheira a flor, assopra a vela, cheira a flor, sopra a vela, cheira a vela, ih, vai queimar o nariz, hein, vai cheira queimar vela, o nariz, tia. Hein, cheira tá a vela, ah, amiguinha que cheirou a vela, hein, queimou o nariz. Eu vi! Galerinha, podem sentar. O tio vai deixar aqui a salinha aqui para tio de vocês entrarem. Gostaram da aula hoje? Sim. O pessoal de casa gostou? Sim. Isso aí, minha galerinha. O tio também ficou muito feliz com a participação de todos vocês. Tá bom? Tio adorou a participação de vocês também, tá bom? Parabéns aí, tá? Grande abraço para vocês de casa, tá? Só aguardar a tia retornar, tá bom? Tchau, galerinha. Tchau. Bye, bye. Bueno, tio. Bueno.